Revisitando as páginas do mangá e com um olhar mais atento, pistas bombásticas surgiram e pode nos indicar que Jaguar de Sal, Lico Ovea e mesmo os estudiosos de Ohara ainda podem estar vivos. Inclusive, podem estar mais próximos do que você imagina. Quer confundir a sua mente? Então se liga que eu vou falar nisto agora. Fala galera, Evandro Fuzari, Evandro Ronara com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Hoje uma teoria muito legal. Será que Nico Ovea ainda está vivo? Já apareceu nas páginas do mangá que você não notou. E Jaguar de Sal, será que ele realmente morreu ali congelado pelas mãos de Aokiji? Tem alguns fatos interessantes que podem nos dizer que nenhum deles está morto. Estão vivos e com alguém muito próximo aí do nosso querido Chapéu de Palha. Então vamos lá, quer saber os segredos? Primeiro, se inscreve se ainda não se inscreveu, ativa o sininho para receber notificações, inscrito no Mangá Galáctico, dispara o like. E agora sim, vamos falar sobre os sobreviventes de Ohara. O senso comum de nós leitores nos diz que Sal morreu porque estava congelado, mas sabemos que isso não é necessariamente uma verdade dentro de One Piece. A Aokiji congelou várias e várias pessoas ao longo da história e nenhuma delas foi morta por ele. Exatamente, com exceção de Josu do Diamante, que perdeu seu braço direito em Marineford. Mas ninguém em nenhum desses casos sofreu qualquer tipo de ferimentos ou muito menos morreu. Até mesmo o Dendemushi sobreviveu depois de ser congelado. Eles eclodiram instantaneamente, como por exemplo Barba Branca e do Flamingo, ou foram descongelados antes que qualquer dano fosse causado a eles. O que pode reforçar mais ainda sobre o Sal ter sobrevivido é a técnica que o Aokiji utilizou contra ele. Ele usou especificamente um golpe chamado Cápsula do Tempo de Gelo. Exatamente, foi esse golpe que ele usou quando congelou o Sal. Para aqueles que não sabem, o conceito de uma cápsula do tempo é enterrar algo para preservar até que seja redescoberto no futuro. E o fato de Oda ter decidido utilizar este nome para a técnica de Aokiji pode ter sido intencional, prenunciando aí o significado que talvez Sal no futuro da história reapareça. Aliás, o que poderia ter descongelado o gigante? Talvez, quem sabe, os incêndios que estavam por toda a ilha acontecendo naquele momento. Então temos Nico Ovea e o resto dos estudiosos. Apesar do fato de que o propósito do Buster Call é especificamente para eliminar qualquer vida na ilha, nós não vemos nenhum deles morrer exatamente. Até o professor Clover, que levou um tiro no peito quando tentou dizer o nome do reino antigo, é visto pela última vez jogando livros no lago ao lado dos demais estudiosos. No dia seguinte do Buster Call, um grupo de fuzileiros navais foi enviado a Ohara para procurar sobreviventes. Enquanto eles procuravam por toda a ilha, a única coisa que teria confirmado a morte de todos os estudiosos está basicamente ausente. Cadáveres, não havia corpos, esqueletos ou qualquer tipo de restos mortais a serem vistos em qualquer lugar, tanto no anime quanto no mangá. A única coisa que encontraram foram os livros no lago. O que nos leva aqui ao próximo ponto. Havia apenas livros dentro desse lago. De alguma forma, nenhum dos detritos queimados caiu ali dentro, o que não faz absolutamente nenhum sentido, porque tínhamos aquela grande árvore basicamente ao lado do lago. Teoricamente, isso não tornaria o lago um local seguro? Talvez sim, e os estudiosos poderiam ter pulado facilmente neste lago depois de guardar o maior número possível de livros. No mínimo, parece muito mais lógico do que ficar sentado esperando ser queimado vivo. Se tem água, vamos pular na água. Mesmo que seja uma possibilidade, é muito abrangente e ainda não explica como eles conseguiriam escapar da ilha em chamas. Aí que entra o nosso líder do exército revolucionário favorito, Monkey D. Dragon. Música.
Há dicas mais do que suficientes para supor razoavelmente que Monkey D. Dragon realmente salvou e recrutou os estudiosos de Ohara. No volume 3 do Databook Vivecard, o Oda nos deu algumas dicas sobre como o exército revolucionário surgiu e foi criado. O Dragon originalmente era um cidadão do reino de Goa. O seu status não é especificado, mas em um ponto de sua vida ele descobriu o quão podre o mundo era e tomou para si mesmo o dever de mudar todo o mundo para melhor. Com isso, ele fundou aquilo que viria a ser o exército revolucionário, que nasceu entre 24 a 19 anos atrás, entre a morte de Roger e o nascimento de Luffy. Esses dois pontos nos deixam muitas pistas, porque se combinarmos, podemos concluir que alguém ou alguma coisa de 19 a 24 anos atrás conscientizou o Dragon de qual desumano o governo realmente era e o levou diretamente a fundar o exército revolucionário. Se fosse alguém, seria uma conversa que ainda não vimos, como talvez Roger ou Rayleigh contando e dizendo toda a verdade por trás do século perdido. Porém, se fosse algo, então é mais provável que foi um evento específico que ele testemunhou e que mostrava toda a crueldade do governo mundial. Entre todos os eventos que aconteceram em torno desse tempo de 24 anos para cá, há uma abundância de coisas possíveis que poderiam ser consideradas a causa do surgimento do exército revolucionário. Por exemplo, a tragédia de Flivas, do qual o governo matou essencialmente uma nação inteira por ganância. Isso 16 anos atrás. A invasão de Fischer Tiger em Marijuá para libertar escravos também ocorreu 16 anos atrás. E temos Rob Luth matando 500 reféns 17 anos atrás. Mas todos esses grandes eventos aconteceram logo após o nascimento de Luffy, o que os desqualificaria de ser a razão pela qual o Dragon criou o exército revolucionário. O único evento que conhecemos até este ponto da história que ocorreu entre a morte de Roger e o nascimento do Luffy, que demonstrou toda a crueldade do governo mundial, não é nenhum outro senão a grande tragédia de Ohara. Foi um evento que aconteceu 22 anos atrás, no qual uma ilha inteira foi destruída por ordem do Gorosei. Ela se encaixa perfeitamente na descrição fornecida do Vivrecard Databook de que algo muito ruim mostrou a Dragon o quão podre o mundo era. E temos muito mais ligações legais de Dragon com esses eventos de Ohara. Lembra quando eu mencionei que não havia corpos ou cadáveres em Ohara? Por coincidência, o Terminal Cinza teve o mesmo problema. Obviamente, sabemos que havia menos corpos do que esperado naquele local, porque Dragon apareceu lá salvando várias das vítimas desse ataque. Apesar disso, o terminal ainda tinha alguns corpos. Então, com base nesta lógica, se os estudiosos de Ohara morressem queimados na sua ilha, também deveria haver corpos. Os ossos humanos não se desintegram e nem derretem, mesmo que expostos ao fogo por um longo período. Então, deveria ter corpos em Ohara. Não apenas a falta de cadáveres, os próprios incidentes são muito semelhantes, galera. Em ambos esses casos, temos coisas bem parecidas acontecendo. Temos uma cidade totalmente destruída a fim de proteger os interesses de ninguém mais, ninguém menos que os dragões celestiais. Um grupo é enviado para investigar os destroços no dia seguinte e há menos cadáveres do que deveria ter. Em cada um desses incidentes, uma criança que era para estar morta, na verdade, estava viva. Sabo e Robin. E ambos tiveram conexões diretas com o exército revolucionário. Também há diversas semelhanças muito fortes em como o cenário foi desenhado em ambos os casos. Todos os detalhes, desde a perspectiva em que são desenhados até a direção das chamas, são muito semelhantes. Além disso, quando o Dragon fez aquele caminho para pegar os sobreviventes do Terminal Cinza para ajudar eles a escaparem, as chamas meio que se abrem em formato de U. Coincidentemente ou não, havia um buraco em forma de U, de aparência não natural, na base da árvore de Ohara. Dragon também é considerado o pior criminoso do mundo. Supomos aí que isso implique que talvez ele tenha uma recompensa ridicularmente alta e provavelmente a mais alta de toda a série. O Dragon, como uma das recompensas mais altas
de todo o mundo pode ser devido a vários fatores diferentes. Se fosse simplesmente por ser uma potência com o objetivo de derrubar o governo mundial, a recompensa de Sabo definitivamente deveria ser superior aos 602 milhões, porque ele é o segundo em comando no exército revolucionário. Até Fischer Tiger, que atacou diretamente Mario Juá e libertou diversos escravos, tinha apenas uma recompensa de 230 milhões. Então, o que pode fazer Dragon merecer uma recompensa tão alta, tão ridícula, tão gigante? Ele nem foi considerado uma ameaça até alguns anos atrás, mas agora é diferente. Então pode ser que ele fez algo muito mais notório para receber esse título de ser o pior criminoso. Se o governo descobrisse recentemente que ele salvou vários arqueólogos que estudavam os poliglifes, sua recompensa certamente teria disparado. Para colocar ainda em perspectiva, temos aí uma menina de 8 anos que aprendeu a ler os poliglifes e recebeu uma recompensa estratosférica de 79 milhões. A Nico Robin. Os estudiosos deduziram corretamente uma quantidade significativa de informações pertencentes ao século perdido. Eles são uma ameaça. E se o governo descobriu que Dragon não apenas os resgatou secretamente, mas também os abrigou, aí, meus amigos, o bicho pega. Isso poderia ser uma potência que se opõe diretamente ao governo mundial. Conhecimento justificaria o status de criminoso mais procurado do mundo. E já sabemos que o exército revolucionário será muito relevante no futuro da série. Também temos uma pequena chance de já termos visto Nico Olvia durante a reverie. Dá uma olhada aí, galera. No capítulo 823, quando vários líderes são mostrados viajando para Mario Juá para participar da reverie, aparece essa mulher de semelhança incrível. No episódio do anime 777, temos o esquema de cores oficiais. E olha aí como é que é a cor do cabelo dela. No capítulo 908, aqui vemos ela sem os seus óculos, mas ainda assim com o lenço cobrindo a sua cabeça. E sabemos que mulheres, quando se disfarçam, geralmente utilizam um óculos e um lenço na cabeça. É um disfarce meio clichê e tá meio implícito aí que essa mulher é parecida com alguém que já conhecemos. Então é isso, galera. O que vocês acharam desses pontos aí? Será que realmente os sobreviventes de Ohara ainda existem? Estão com Dragon, toda a conexão de Robin, por que ela foi parar justamente com o exército revolucionário? Para ter conhecimento ou para fazer essa conexão de que ela vai encontrar talvez a sua mãe, Jaguar de Sal e os estudiosos ainda vivos junto com o exército revolucionário sob a sua tutela? Seria demais, são ligações incríveis, mas deixa o que você achou aqui embaixo, eu quero saber a sua opinião. É isso, eu espero que vocês tenham gostado, se divertido, ficado bem confusos. Se gostou, manda um like, compartilha com os amigos, chame aqui pro canal porque é de vocês. Fiquem ligados, até os próximos vídeos.